Alô, meus amores, um grande abraço, mais uma vez já estamos de volta e nesse vídeo importante. Várias dúvidas o governo federal respondeu sobre regras, sobre pagamento, sobre valores, sobre cotas, quem vai ter direito, quem não vai ter direito, a data que vai começar, previsão do dia 5, dia 6 de abril, o início do pagamento, dia 16 para os beneficiários do Bolsa Família com o final do NIS 1. Eu espero que você acompanhe esse vídeo porque está com várias respostas prontas justamente para tirar suas dúvidas. O pagamento será feito em 4 parcelas, como todos já sabem, com benefício médio de R$ 250 por família. Aumenta aí o volume. A partir de agora vamos com todos os detalhes para você. Muitos perguntam, muitas dúvidas rolam e a gente vai tentar aqui responder o que foi que o governo, através das regras, do que já está certo, do texto que foi aprovado pela medida provisória. Então, simbora com todas as informações. Primeiro, o valor das parcelas, né? Todos já sabem que o valor médio do benefício será de R$ 250,00, vai variar de R$ 150 a R$ 375,00, conforme o perfil do beneficiário e a composição de cada família. As famílias vão receber R$ 250,00, família, no caso, casal com 100 filhos, uma família que mora, uma família monoparental, que é dirigida aí por uma mulher, vai receber R$ 375,00, que são as famosas mães-chefes ou a mãe solo. Pessoas que moram sozinhas vão receber R$ 150,00. Mais uma pergunta é a seguinte: quando o auxílio será pago? Gente, o governo anunciou apenas as datas para beneficiários que já estão dentro do programa Bolsa Família, ou seja, a partir do dia 16 de abril, e aí segue o calendário até o final do mês. Dia 16 começa com o final do NIS 1 e aí encerra no dia 30 de abril com o final do NIS 0, tá? Segundo o ministro da Cidadania, antes era o Onyx Lorenzoni, agora é o João Roma Neto, ele falou em entrevista a uma rádio baiana ontem, segunda-feira, dia 22 de março, que o pagamento deve ser entre os dias 5 e 6, que começará a ser pago, tá? Para a semana, ele falou, inclusive, que o calendário será divulgado. Então, é ficar na expectativa. Qual será o número de parcelas? Muita gente, por incrível que pareça, ainda pergunta. Gente, serão 4 parcelas. Depois das 4 parcelas, se persistir a pandemia, o governo está analisando que haja uma nova prorrogação. A prorrogação seria para a partir do mês de agosto, julho ou agosto. E aí teria mais 3 parcelas e, dependendo dessas vacinas, como está o sistema muito lento, pode ir até o final do ano, até dezembro. Isso está sendo analisado pelo próprio governo federal e aí estamos acompanhando. Bem, outra pergunta é: como será feito o pagamento? As parcelas da nova rodada serão pagas da mesma forma que as anteriores, ou seja, para quem recebe Bolsa Família, da mesma forma que é pago o benefício, quando chegar num dia, no caso agora é dia 16 de abril, começa o pagamento quem tem o final do NIS 1. Os beneficiários do Bolsa Família vão ter um complemento, uma diferença. Por exemplo, se você recebe R$ 50,00 do Bolsa Família e se você... se você for selecionado, que deve ser selecionado, são mais de 14 milhões de Bolsa Família, porém 10 milhões e meio aproximadamente terão direito a receber o auxílio. Então, se você recebe R$ 50, eu estou dando um exemplo, R$ 50, então se você for selecionado para 250, você vai ter a diferença de R$ 200, 50 do Bolsa Família e 200 do auxílio emergencial. Para os demais, o pagamento vai ser por meio de conta poupança digital da Caixa, que pode ser movimentada pelo aplicativo Caixa Tem. Sobre o Caixa Tem, muita gente está perguntando se é obrigado. Gente, não é obrigado. É uma questão de segurança da própria Caixa Econômica Federal. Se você atualizar o seu Caixa Tem, muito bem. Se não conseguir atualizar o Caixa Tem, não se preocupe, porque isso não vai ser um problema, um impedimento para você receber. O seu valor vai ser liberado sim, tá? Quem vai receber? Essa é outra pergunta. Pelas novas regras, o auxílio só será pago a famílias com renda total de até 3 salários mínimos, ou seja, até R$ 3.300, tá? Desde que a renda por pessoa seja inferior a meio salário mínimo. É necessário ter sido aprovado também para receber o benefício em 2020, pois nessa nova fase não haverá inscrições. Para quem está no Bolsa Família, continua valendo a regra do valor mais vantajoso, ou seja, a pessoa receberá sempre o benefício com maior valor, seja parcela no âmbito do programa, seja o valor do auxílio emergencial. O beneficiário
será notificado se houver alteração, tá? Segundo o governo federal, o benefício será pago a 45,6 milhões de famílias. Quem não vai receber? Essa é outra pergunta. Menores de 18 anos, exceto as mães-chefes que são adolescentes, pessoas que têm emprego com carteira assinada, que recebem algum tipo de benefício como aposentadoria, pensão, exceto Bolsa Família ou abono salarial, tá? Quem não movimentou os valores do auxílio emergencial pago no ano passado, teve muita gente que recebeu, mas não foi sacar e agora não vai ter direito. Quem teve o auxílio emergencial 2020 cancelado até dezembro do ano passado também não terá direito. Estagiários e residentes médicos, multiprofissionais e quem recebe bolsa de estudos ou similares também não terá direito. Quem teve uma renda tributável acima de R$ 28.559 em 2019 também não terá direito, tá? Quantos serão os beneficiados? Bem, o governo reduziu o número de beneficiados nessa nova fase. O ano passado foi aproximadamente 68 milhões. Esse ano, essa quantia caiu para 45,6 milhões, ou seja, mais de 20 milhões ficarão de fora, tá? Os beneficiários do Bolsa Família serão mais de 10 milhões, que vão receber cerca de 12,7 bilhões de reais. Os inscritos no Cade Único, 6.301.000, vão receber cerca de... Aliás, os inscritos no Cadastro Único são 6.301.000 pessoas. Vão receber cerca de 6,5 bilhões de reais. Os inscritos pelo site, pelo aplicativo do programa, que foram mais de 28 milhões de pessoas, vão receber 12,7 bilhões de reais, tá? Perdão. Mais uma pergunta é como se inscrever nessa nova rodada? Há possibilidade, Alex? Gente, o governo não vai abrir inscrições para essa nova fase do auxílio emergencial, tá? A seleção será feita a partir dos beneficiários que foram inscritos no programa original, ou seja, no ano passado, agora que não tiveram auxílio cancelado. Quem cumprir os critérios para seguir no programa receberá o novo auxílio emergencial automaticamente, segundo o próprio governo. Lembre que a partir do dia 1º, até o dia 1º de abril, deve ser lançado aí o site, que é o do DataPrev, que é o Consulta Auxílio, para você conferir o seu nome nessa lista de 45,6 milhões de pessoas. 45,6 milhões. Você vai lá, bota o CPF, bota seu nome completo, nome da mãe, e vai aparecer. Se aparecer o nome aprovado, apto, habilitado, ok. Se não aparecer, lamentavelmente você será excluído ou excluída, tá? Outra pergunta que muita gente faz é: não me cadastrei para receber o auxílio no ano passado, mas hoje eu não tenho renda, eu posso receber? Recebi várias perguntas dessas e o governo disse o seguinte: a essa pergunta, não. A nova rodada será composta apenas pelos trabalhadores elegíveis ao auxílio emergencial ou sua extensão que tiveram parcelas enviadas para o pagamento em dezembro de 2020. Então, esse ano, lamentavelmente, não vai ter um novo cadastro. Como saber se eu vou receber? Essa foi uma pergunta que muita gente tem essa dúvida. Repito, vai ser pelo site da DataPrev, tá? Os elegíveis à renovação, deve sair essa lista, a previsão é que daqui para o dia 1º de abril. E lógico, perdão, e lógico, a gente vai passar as informações para você desse site a partir, assim que for divulgado, tá? Os documentos que precisa para receber, os beneficiários que fazem parte do Cadastro Único, que se inscreveram pelo site ou aplicativo do programa, precisa estar inscrito no Cadastro de Pessoas Físicas, né? CPF, para os integrantes do Bolsa Família, não é necessário. Outra pergunta foi: o meu CPF precisa estar regularizado? Sim, tem que estar regularizado. Para receber as parcelas, o beneficiário terá que estar com o CPF em situação regular. A exceção são para os beneficiários do Bolsa Família, tá? É bom você regularizar o seu CPF. Inclusive, a consulta para saber se o seu CPF está regular pode ser feita pelo site da Receita Federal. É bom você procurar para saber se está tudo ok. Se tiver alguma irregularidade, procure atualizar o mais rápido possível, tá? Corrigir isso aí. Outra pergunta, faço questão de lembrar que muita gente pergunta se é preciso atualizar o Caixa Tem para receber esse benefício. Olha, a Caixa Econômica Federal pede que os usuários do aplicativo Caixa Tem, que é usado para pagar o benefício, atualizem os seus dados cadastrais, mas também informou que a atualização não é obrigatória. Inclusive, fiz um vídeo falando sobre isso e muita gente estava em dúvida e tirou a dúvida de muita gente, mas aí essa atualização não é obrigatória e que não está vinculada ao recebimento do auxílio emergencial, ou seja,
Se você está tentando atualizar e não conseguir, fique tranquilo que o seu valor será disponível. Esse caixa tem é só para ter mais segurança. E em breve, a própria Caixa vai lançar benefícios, novos benefícios. Aí sim, vai ser necessário atualizar nessa situação, tá? Outra pergunta é: quantas pessoas da mesma família podem receber o auxílio emergencial? Gente, só um membro poderá receber. O ano passado podia pagar até dois membros por família, esse ano é diferente, apenas um. Lembra o seguinte, que há um critério: a mulher provedora de família monoparental, ou seja, a chefe, a mulher, vai ter sempre prioridade. Se tiver algum problema de outra pessoa estar junto com essa mulher, né, aí vai ter a data de nascimento mais antiga. E para fins de desempate do sexo feminino, nesse caso é que tem mais prioridade. Suponhamos, tem duas pessoas que recebem o auxílio emergencial, que receberam no ano passado. Agora só vai ser uma. Quem vai ter prioridade? A mulher sempre tem prioridade. Se tiver empate e ela não tiver filho, né, e o seu esposo ou o seu marido, enfim, também recebeu, então nesse caso, se tiver a mesma data de nascimento, se tiver a mesma idade, aí nesse caso a diferença vai ser quem é do sexo feminino, ok? Então deixar bem claro, só nesse caso, se duas pessoas moram nessa mesma casa e receberam auxílio em 2020 e agora, quem vai ter prioridade? A mulher. Caso não tenha filho, então vai ter prioridade nesse caso, depois disso, quem tiver quem se for mais velho, né, nessa casa, tá? E por fim, se persistir ainda a mesma idade dos dois, nesse caso, o desempate será por ordem alfabética. Ou seja, quem começar com a letra A, por exemplo, Alex, a esposa, Beatriz. Então, Alex vai receber. Estou dando um exemplo. Numa casa moram duas pessoas aí, e aí eles empatam até no nascimento, né? Empatam com a mesma idade. Então, nesse caso, o desempate vai seguir a ordem alfabética. Então, o marido, o nome dele é José e a esposa é Adriana. Então, a Adriana é que vai ter prioridade, tá? Se tiver alguma dúvida, volta um pouquinho esse vídeo aí para você entender. Bem, outra pergunta foi a seguinte: quanto tempo tem para movimentar os recursos do auxílio? Gente, isso é importante. Quem recebe as parcelas tem até 120 dias para sacar ou movimentar os repassos do governo. Se nada for feito, o dinheiro será devolvido à União, tá? Mais uma pergunta que foi feita. Eu fui aprovado. Posso perder o auxílio? O governo promete revisar o cadastro do auxílio emergencial todos os meses, tá? E aí, um novo emprego com vínculo formal, morte ou recebimento de pensão, prisão e recebimento de benefícios governamentais causam, sim, anulação do benefício. Então, esse pente fino vai continuar mensalmente. Alex, eu tenho dívida no banco. O auxílio fica retido para quitação? Olha, o banco escolhido para receber benefício não pode reter o valor do auxílio emergencial para quitação de dívidas em aberto. O valor, contudo, pode ser usado se o beneficiário desejar isso. Aí sim, com a permissão dele. Caso contrário, já sabe. Eu recebo o BPC ou outro benefício do INSS. Eu posso receber o auxílio? A resposta é não. Quem recebe o BPC ou outro benefício trabalhista, como auxílio doença, seguro desemprego, licença maternidade, pensão, é aposentado, não tem direito ao auxílio. Mas caso alguém da sua família receba um desses benefícios, o valor será contabilizado para o cálculo de renda per capita e, se você cumprir os critérios de elegibilidade, poderá ser beneficiado, tá? Eu moro fora do país, morava no Brasil ano passado, mas agora eu viajei, estou morando em outro país. O ano passado eu recebi, eu continuo recebendo? A resposta é não. Pessoas que residem no exterior não terão direito, tá? Em 2020 cheguei a receber, mas aí foi cancelado. Eu posso voltar a receber agora? A resposta, infelizmente, é não. Pessoas que estejam com auxílio emergencial ou a extensão cancelados não têm direito à nova rodada do benefício, tá? As mães adolescentes, muita gente, né, jovens perguntando: Alex, eu sou mãe, sou de menor, continuo recebendo? Continua. Caso você tenha entre 12 e 17 anos e se encaixe nos limites de rendimento, sim. Eu tenho um contrato formal de trabalho, é outra pergunta, mas estou sem remuneração há mais de 3 meses. Posso receber? Pode, sim. Não são considerados empregados formais os empregados que deixaram de receber remuneração há 3 meses ou mais, mesmo que possuam contrato de trabalho formalizado, tá?
Outra pergunta foi sobre mulher chefe de família, sem marido ou companheiro, e tenho uma pessoa em casa menor de 18 anos de idade. Quanto vou receber? Olha, são 4 parcelas mensais, o valor segue R$ 375,00, caso cumpra os demais critérios de elegibilidade. Essa é a situação, tá? Sou beneficiado do Bolsa Família, como fico enquanto estiver recebendo o auxílio? Bem, as famílias beneficiárias do Bolsa Família vão receber o maior, ou seja, o mais vantajoso entre os dois, Bolsa Família ou auxílio emergencial. Nesse segundo caso, as parcelas do Bolsa serão suspensas enquanto o auxílio estiver sendo pago e serão retomadas quando acabar de pagar o auxílio. Caso haja uma nova prorrogação, então as pessoas que receberem continuarão recebendo normalmente o auxílio emergencial, tá? Espero ter ajudado. Muitas perguntas, essas foram as principais perguntas. O próprio governo, são regras, estão no texto da medida provisória desse pagamento, dessa nova rodada. E agora a previsão que começa os pagamentos dia 5 ou 6 de abril. Para a semana será anunciado finalmente o calendário. Isso estamos aguardando, tá? Compartilhe esse vídeo no seu grupo do WhatsApp. Na linha do tempo do seu Facebook, é importante que mais pessoas sejam alcançadas com essas informações. São várias perguntas, e várias respostas, várias dúvidas que são tiradas, sim, perdão, nesse vídeo. Eu espero que o governo faça o mais rápido possível essa divulgação desse calendário, porque janeiro, fevereiro e março sem pagar, e agora abril. Muita gente estava na expectativa de receber no mês de abril 2 parcelas, uma referente a março e outra a abril. Infelizmente, pelo que a gente vem acompanhando, vai ser pago abril, maio, junho e julho, tá? É a expectativa. Infelizmente, parece que no mês de abril não teremos 2 parcelas juntas. Estávamos aguardando, mas não deu. Vamos aguardar agora a confirmação desse calendário, tá? Lembro que o site da DataPrev será divulgado com essa lista de 45,6 milhões de pessoas. A previsão é que saia daqui para o dia 1º de abril. Dá um joinha, dá um like aqui, é importante você fazer isso, dá essa moralzinha, você que gosta do nosso trabalho, você que aprecia as nossas informações. Desse outro lado aqui é para você se inscrever, tá vendo aqui o nome inscrever-se destacado em vermelho, clica nele, fazendo isso vai aparecer um sininho, nesse sininho você clica em todas as notificações, para quê? Quando tiver vídeo novo, o próprio YouTube irá avisar você. Fez isso? Tô confiando em você, seja bem-vindo aqui ao nosso canal, Canal Campeão. Ó, eu tô lá no Instagram, lá no blog, blog Alex Silva, se você quiser estar na minha lista de amigos, teria o maior prazer, tá? Vai lá, blog Alex Silva. Me perdoe, tá tendo uma mudança de clima e o bichinho do Han tá me pegando, o início de gripe, resfriado, por isso que tá tendo isso aí, me perdoe, tá? Chove, sol fica muito quente, volta a chover e essa mudança de clima afeta. Abraço, pessoal, até a próxima. Não esquece, hein? Compartilha com as pessoas que você conhece também, pessoas que têm dúvidas. Esse vídeo tem várias, está tirando várias dúvidas, é importante você fazer isso. Grande abraço, até a próxima. Tchau, tchau.